você tá esperando pra aceitar Jesus? O dia vem se aproximando, tome a sua cruz. Na hora que o sétimo anjo derramar a sua taça, muitos lamentarão. Trovões, terremotos e pedras enormes do céu cairão. Dias de aflição, ele vai voltar. Você tem que se preparar, Cristo vai voltar. Ele vai voltar, aqui não é o seu lugar. O que você tá esperando pra aceitar Jesus como seu Salvador? O dia vem se aproximando, tome a sua cruz. Na hora que o sétimo anjo derramar a sua taça, muitos lamentarão. Trovões, terremotos e pedras enormes do céu cairão. Dias de aflição. Você tá esperando pra aceitar Jesus?